Oi, eu sou a Josi e no vídeo de hoje eu vim fazer um tour aqui pela cozinha da chácara e vou dar umas dicas aí como ter uma cozinha simples, baratinha e de certa forma rústica. Então, se você quer saber um pouquinho mais sobre essas dicas aí de cozinha simples, já deixa o like, se inscreve por aqui se ainda não for inscrito e agora bora pro vídeo! Vamos começar por aqui. Ó, essa parte que eu tô aqui, ó, é a parte do quarto, então tem essa divisória aqui, eu ainda não vou mostrar aqui porque eu quero gravar outro dia pra vocês, mas essa é a parte do quarto, aí aqui, ó, o pessoal passando lá, aí aqui tem essa divisória, que foi feita a divisória de forrinho mesmo, tá? Então uma dica aí pra você que estiver construindo assim uma casinha simples, você não precisa fazer a divisória com madeira grossa, você pode só com forrinho, fica resistente também, tá super de boa, super aguentando, já faz acho que uns 8 meses, não sei se já deu um ano, e a gente tem essa divisória, fica super tranquilo. Aí aqui tem um penduricalho de galinha, isso aqui eu comprei lá em Porto de Galinhas, quando a gente foi, olha, olha que delicadinho. Que fofinho, olha, aí eu pendurei aqui, já que eu não tenho cortina, aí essa é a visão para minha cozinha, um penduricalho aqui, ó, da Norte Ferragens, que a gente vive comprando lá, deixou aqui, aí aqui, ó, vamos lá, os cachorros aqui no sol, vamos aqui, ó, vou mostrar na real zona, tá, com bagunça, enfim, aqui, ó, sempre fica umas baguncinhas aqui, ó, de água. Água com gás, que eu gosto muito. Eu tomo bastante água com gás, porque eu tenho muita azia. Aí, no lugar de tomar remédio, eu tomo água com gás. E eu gosto também. Uma baguncinha ali de aspirador de pó. Essa geladeirinha, que a gente comprou nos móveis usados. Como comprou aqui a casinha, a gente já comprou essa geladeirinha. Pra ser pequenininha, né? Pra não ficar muito grande aqui na casa. Aqui tem essa galinha que eu coloco alguns guardanapos. Trouxe ela lá do Nordeste. Acho ela muito fofinha com essas flores e pintinhas. Aí aqui em cima, esses tomatinhos. Tem de duas qualidades aqui. O Luiz, eletricista, trouxe pra mim os tomatinhos pra eu fazer semente. E também o maracujá. Aí eu vou fazer semente, plantar bonitinho. E aqui, ó, esse abacaxi, coroa do abacaxi que eu tô fazendo enraizar. Pinhão também. Isso aqui eu vou plantar. Ali uma folhagenzinha que ela dá no riacho. Eu coloquei isso direto com as raízes. E tá bem bonito. E tá assim. E detalhe, né? Atrás da geladeira. Vamos fazer de conta que vocês não viram aqui a cueca do Jack pendurada. Pra secar. Fogãozinho velho aqui, meu. Que também... Esse aqui, acho que eu não comprei nos móveis usados. Eu já tinha e eu só trouxe pra cá. Fogão a gás, né? Tem que ter casinha da roça. Casinha, assim, do interior. Tem que ter alguma coisa em crochê. Esse aqui foi minha sogra que me deu faz tempo. A fruteira aqui, ó, com frutas, legumes. Até tem uma maçã estragando aqui. Ó, tem maracujá. Esse maracujá eu ganhei hoje do Luiz. Ele trouxe maracujá e trouxe uns tomatinhos da casa da mãe dele, parece. Vou comer e guardar semente também pra plantar. Aí, ó. Legumes aqui, ó. E olha como... Dá pra gente enfeitar com qualquer coisa, né? Aqui tem um pelego de ovelha, pra quem não souber o que é. E embaixo é um tronco, que ele é um tronco bem grande que eu encontrei. Assim que a gente comprou aqui, eu achei esse tronco e eu cortei no meio e fiz assim. Agora eu uso pra... sentar perto do fogãozinho e se aquecer. Aí aqui tem essa prateleirinha aqui, ó.
que eu ensinei como fazer, como que eu fiz no canal, né? Até tem vídeo por aqui. Aí eu coloquei com corda de sisal, esse aqui que eu achei aqui, lixei tudo e fiz. O pessoal acha que tá torto, mas não é, por causa do ângulo da... Ó, o ângulo da câmera, conforme eu viro, ele fica diferente o ângulo. Mas ele tá bem certinho, quando eu coloquei aqui, eu coloquei o nível certinho. Então tá dentro do do certo, é só no vídeo que parece que ele tá errado. Aí aqui, ó, essa decoração, esse vasinho que eu já mostrei aqui no canal, da JN Artes Rústicas, um quadrinho pequenininho ali, ó, do Nordeste. Ele é feito em madeira, também os bonequinhos também são em madeira. Bem bonitinho, um vinhozinho que sempre a gente gosta de ter. Vinho tinto, seco, baratinho, mas é gostoso. Aí eu sempre deixo uma canequinha com uma velinha que faltou luz, eu já pego assim, ó, a canequinha e fico iluminando. Aí o bulizinho, que eu gosto muito, tomar café nele. Aí os pratinhos, aqui algumas xícarazinhas. Esse aqui, ó, eu mostrei lá no meu Instagram, eu instalando esse suporte, ó. Ele é bem fácil, ele é o suporte da JN Artes Rústicas para papel toalha. Eu coloquei aqui, ó, o paninho de prato, meu paninho velho, olha aqui, ó, até com furinho tá. Pra esquentar aqui, ó, e secar, na verdade, em cima do fogão. Aí aqui, ó, coloquei esses ganchinhos e pendurei esse disco. É um disco bem grande aqui, ó, de ferro, acho que é. Aí o que que eu faço? Eu tiro daqui, não liguem que o meu fogão tá bem sujo, tá? Ó, meu fogãozinho tá bem sujinho, aí eu tiro aqui, ó. Até tá, tem um pouco de fumaça, porque a gente tá deixando ele funcionando direto, esse fogão, tá? Eu ia dizer tá ligado, não, o fogão não tá ligado, ele tá aceso direto. Aí aqui eu coloco esse disco aqui, ó, coloco aqui e... Dá pra fazer várias comidas gostosas. Virei o celular aqui pra mim pra eu falar um pouquinho mais e explicar pra vocês sobre esse fogãozinho. É, pra quem tem família grande, que gosta de cozinhar bastante no fogão a lenha, eu acho que não é o ideal comprar esse fogãozinho pequeno. Porque ele não tem muito espaço em cima, né, pra você colocar várias panelas. É, ele também, ele vai te ajudar a se aquecer. Mas é muito diferente de um fogão grande, que se você coloca um fogão grande a lenha, a casa toda fica aquecida. E esse aqui, ele não aquece tanto, né? Tanto é que eu coloquei ali, ó, o banquinho ali, ó, com o pelego ali perto. Porque sempre que a gente coloca a lenha e aquece ali, a gente fica se aquecendo pertinho do fogo. Então ele aquece mais ali em volta. Outra forma que eu gosto de usar é com esse disco que tá ali do ladinho, né? Aí eu pego o disco, coloco no fogão a lenha e posso fazer várias comidinhas gostosas no disco, que também dá super certo. É, lá no meu Instagram teve uma seguidora que perguntou se volta muita fumaça. Não volta muita fumaça, não. Por quê? Porque ele é engatado ali, ó, no chaminé que vai pra fora da casa. E o chaminé, por ser bem alto, ele puxa bastante a fumaça. A não ser que você coloque ali uma lenha úmida, né? Aí vai voltar a fumaça por causa da lenha, não por causa que o fogão faz fumaça. Assim, super indico pra quem, né, gosta assim só de ficar em volta, né? Não tem muita prática com esse negócio de fogão, a lenha, enfim. Quer experimentar? Começa assim com um fogãozinho pequenininho, que eu super indico. Eu sempre falo pro Jack, eu não compraria um fogão a lenha grande aqui pra dentro da casinha, porque esse aí super supre as nossas necessidades bem tranquilo. E também vou mostrar outra coisa que a gente tem aqui na casinha pra se aquecer, porque é bem frio, né? Aqui essa região é uma região bem fria, no inverno, no calor é bem calor, mas no inverno é bem frio. Ontem mesmo deu... negativo, deu temperatura negativa aqui, deu menos 1 grau, então, né, é friozinho e a gente precisa se aquecer. Então tem um fogão a lenha e também tem um
aquecedor lareira. Vou mostrar pra vocês. Meu chimarrão tá ali. Tá aqui em cima dessa lareira fake. É um aquecedor, olha que bonito que é. Ali dentro. Aí ele tem essa impressão, ó. Dá pra você abrir. Tem essa impressão que tá pegando fogo na brasa ali, ó. Ó que bonitinho. Quem quiser, eu posso deixar o link ali da Amazon pra vocês também adquirirem. Ó, aí aqui, ó, abre aqui embaixo e aqui tem, ó, pra aumentar a temperatura, ó. Ela faz esse barulhinho e aquece bem aquecido. Aqui eu deixo aceso pra mostrar ali, ó, bonitinho queimando. Então tem essa lareirinha aqui, ó, de aquecedor e o fogão a lenha. Olha que vista bonita. A Isa brincando. Interior maravilhoso. Aí, ó, virando aqui do lado, tem essa chiquérrima torre quente. Isso aqui foi eu e o Jack que montamos. A gente montou esse móvelzinho aqui, ó. Antes de a gente se mudar definitivamente pra cá, ó. Antes de a gente se mudar definitivamente, eu não tinha o micro-ondas, tá? A gente ficava sem o micro-ondas mesmo, só que era só no apartamento. Mas a gente fez esse móvelzinho assim, ó, com as madeiras que sobraram, lixou, pintou com stain e fez esse móvelzinho pra colocar algumas caixas, pra guardar algumas coisas. E agora a gente colocou aqui também o micro-ondas. Tem muita coisa que a gente quer organizar, tipo a fiação ali, ó, algumas coisas do molding da internet, enfim, muita coisa que tem pra arrumar ainda e deixar bem bonito. Mas, ó, aí aqui algumas coisinhas de decoraçãozinha, assim, né, simplesinha. As minhas vitaminas, meus suplementos que eu sou apaixonada, que eu não deixo de tomar, ó. Doctors First, eu tomo todos, até teve seguidora aqui perguntando, Josi, você tá tomando ainda coenzima? Sim, tomo coenzima, tomo cúrcuma du, tomo DK2 Plus, tenho muitos suplementos ainda, porque eu tomo sempre tô repondo aqui. E esse aqui é o multivitamínico da Growth. Growth não me patrocina, né, mas tô indicando aqui que é muito bom o suplemento, o multivitamínico deles. O restante é tudo da Doctors First, que eu adoro. Aí ali tá o molding da internet, a balancinha pra pesar comida. E lá atrás o chá viking, que o Jack é fã, adora. Eu também. Aqui, nossa garrafinha de tomar café. Aqui a chaleira elétrica, que é prática. Aqui o suporte para café, que todo mundo fala desse suporte. Já tá velhinho, mas eu adoro. Aí aqui o coador de pano, que sempre tá molhado, porque eu vivo fazendo cafezinho. Ó, então, essa torre quente aqui, que eu tô falando torre quente, porque quem coloca o micro-ondas, que faz móveis planejados, tem que pensar na parte da torre quente. Isso aí, ó, eu e o Jack montamos. E olha como ficou chique. Ó, aí aqui pro lado tem isso aqui, que é uma dica incrível, é sério mesmo. Pra você que tem uma casa que você não quer gastar muito, tipo com cozinha, ou tem um sítio e quer guardar suas coisinhas, e não tem muita coisa, mas se bem que, olha, cabe muita coisa aqui, ó. Tem espaço pra xícara, colher, ó. Olha aqui, ó, tem um dispenserzinho pra colocar aqui, ó. Tem um lugar pra colocar copo, xícara, enfim, ó. Muitas coisas. E ó que legal. Fica rústico, fica bonitinho, arrumadinho. Muito legal. Aqui eu deixo algumas cuias minhas que eu uso. E esse aqui, pessoal, eu comprei na Arquiminas. Então, vou deixar o link aqui pra vocês. Que o pessoal da Arquiminas que vende esse suporte aqui, ó, bem legal pra cozinha. E combinou porque eu primeiro eu tinha
essa piazinha aqui, ó, até vou mostrar pra vocês. Quando a gente comprou aqui, a gente encontrou essa parte de aqui, se eu não me engano. Aí a gente montou, colocou essa parte aqui, que eu também comprei no brechó, até eu tenho que comprar outra, porque a minha ideia é mais pra frente não sair a torneira da parede. É fazer aqui bem caprichado e colocar uma torneira daqui, ó. Então, trocar essa partezinha daqui. E aqui a gente arrumou e fez assim, ó. Pintou, eu pintei com stain. Aí, isso aqui lá no início dos vídeos da chácara, eu mostro eu reformando aqui com o meu sogro. Aí, ó, uma dica super legal. Não quer comprar uma pia, um armário, enfim, para sua cozinha? Porque quer uma coisa mais simples, mais rústica? Investe nisso aqui, ó. Compra essa partezinha. Eu acho que eu paguei 200 e pouquinho. Não chegou nem a 300 e já com o frete, tá? Pelo menos na época que eu comprei. Faz bastante tempo. Então eu uso essa parte de cima, mais essa parte de baixo, que ficou super rústica. Pintei aqui, ó, com madeiras que a gente usou aqui da casa mesmo, né? E eu uso essas caixas aqui, ó, pra organizar. Então, tem panelas aqui dentro, tampa, travessas. Então, fica tudo organizadinho, fechadinho. E vocês sabem onde que eu comprei essas daqui, ó? Sabe essas lojas? Aqui, ó. Encontrei das mesmas, na loja Avan, se eu não me engano. Sei que era uma loja grande. Tava R$ 45 cada caixa. Aí, o que que eu fiz? Falei, não, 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 não. Dei mais uma pesquisada, achei nessas lojas do 10 que tem. E olha que legal. Ficou super bonito, paguei R$ 10 em cada uma. E, ó, comprei pra cá, coloquei lá. E super organiza a cozinha, fica bonitinho e eu economizei. Aí tem aqui, ó, lar doce lar. Quadrinho aqui, ó, pra enfeitar, bonitinho, simplesinho, né? E essa, pessoal, é a minha cozinha. Aí eu tenho essas cadeiras aqui, ó, que também foi... Essa aqui foi comprada em Piratuba, se eu não me engano. Ó, dessas cadeirinhas antigas, sabe? Bem simplesinhas. Aí tem quatro, só que elas estão lá pra fora. Então tem duas aqui. Essa mesa também foi comprada. Essa aqui foi comprada nos móveis usados, aqui de Piratuba mesmo. No início do que eu comecei a gravar da chácara, eu já tinha mostrado. Mas é isso, pessoal. Essa é a nossa cozinha, o lugar que a gente fica aqui na chácara. Fica bastante, a gente fica muito aqui nessa cozinha. E aqui do lado, esses lixinhos. Um é pra colocar papel, enfim, recicláveis. E esse aqui é pra orgânico. Aí quando enche totalmente, eu levo pra composteira. Então, encheu, eu levo pra composteira. E aqui a gente fecha, guarda. E o caminhão do lixo passa aqui na frente uma vez a cada... Acho que uma vez por semana ele passa. O galo cantando lá fora. E essa minha vista, sou encantada por esse lugarzinho. Perfeição de Deus. E para quem é do sul, é muito comum pegar bergamota. Tem gente que fala bergamota, uns falam mimosa, acreditem. Eu já chamei muito isso aqui, o pessoal do Paraná. Alguns lugares do Paraná chamam de mimosa. Então, para uns mimosa, para outros bergamota, para outros bergamota, enfim, cada um fala do jeito que quiser. E aqui, ó, fica no solzinho, toda emblusada. Isso aqui é aqui da chácara. Aqui do ladinho tem um pé de bergamota, tá bem bonito. E essa aqui, ó, tive que adotar, acreditam? Abandonaram aqui na frente da chácara. E a bonita não desgruda mais de mim. Mia! Meu Deus do céu! Essa Mia linda! Sapeca! Princesa! Lindinha! E esse foi o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse tour aqui na minha cozinha simples da chácara. Se gostou,
deixa aquele like que ajuda super o canal, compartilha com os amigos, né, tio, tia, enfim, com todo mundo compartilha, se inscreve por aqui se ainda não for inscrito, por favor, e é isso aí. Super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.